Bom dia, gente. Bom dia, natureza maravilhosa. Bom dia a todos os familiares. Bom dia, Cíntia. Bom dia, Carla. Bom dia, Alda. Bom dia, William. Bom dia a todos. Bom dia, todos os sobrinhos, parentes. Olha que maravilha, gente. Coisa mais linda. Aqui nessa caminhada, olha que coisa espetacular, gente. Olha que flamboyante, olha que maravilha da natureza. Isso aqui tem, na beira dessa caminhada, tem todos esses pés aqui maravilhosos. Olha que coisa grandiosa, gente. É um espetáculo. É um espetáculo da natureza, a gente caminhando e apreciar, gente. Olha que coisa maravilhosa. Apreciar essa maravilha. Olha que árvore linda aqui na frente. Bom dia, árvore. Bom dia. Olha, gente, que coisa mais espetaculosa. É grandioso, gente. É muito grandioso. É grandioso, gente, essa natureza linda. Gente, é o Brasil. Isso é o Brasil, gente. Estamos um país maravilhoso, que não tem confusão nenhuma, gente. Temos que atentar para esse detalhe. Não tem confusão ainda. Não tem, ainda. Olha bem, William. Isso é muito interessante a gente falar sobre isso. Temos que torcer. Bom dia. Temos que torcer, gente, para o Brasil dar certo. Tá certo, até agora está sendo tudo bonitinho, tá indo bem. Muita desavença, gente. Tem que lutar, tem que ter força. É, William, isso mesmo. Olha que grandiosidade, essa plantação, gente. É muito grandioso. Bom dia, bom dia. Olha que, gente, que coisa linda, gente. É muito maravilhoso filmar, gente. Bom dia. Essa plantação, gente, que coisa espetaculosa. É muito maravilhoso, gente. Olha que grandiosidade, gente. É muito lindo. Lindo a natureza. Bom dia. Olha que coisa linda. Ele está muito feliz por estar filmando coisa do Brasil, gente. É isso que temos que lutar, gente. Lutar por um Brasil maravilhoso. Torcer. Dia 7 mesmo agora eu estou lá, gente, lutando. Eu não luto por partido, eu luto por Brasil, gente. Eu tenho isso na minha consciência, William. Isso mesmo. A vontade de tomar o Brasil para entregar, gente. Para entregar para o comunismo, gente. Deus me perdoe, Deus me perdoe. Deus salve de nós, nos salve dessa coisa triste. Não pode nem falar isso, gente. Mas temos que lutar por nossos filhos, gente. Nossos filhos. Nossos netos, bisnetos, tataranetos, futuras gerações, gente. Temos que acreditar num Brasil melhor para todos, gente. Temos que esquecer aqueles que não fizeram nada, gente. Temos que esquecer, isso mesmo, William, isso mesmo. Você falou bem, William, esquecer aqueles que não fizeram nada, só usurparam o nosso país, gente. Isso foi desde que saiu o regime de 64. Que se terminou em 1985, gente. Temos que lutar, gente, pensar em nossos filhos. Olha, William, pensar em nossos filhos, nossas famílias. É isso que eu quero, o bem da minha família e de toda a família. E o bem do povo brasileiro, gente, isso mesmo. A população exige, gente, exige melhorias, gente. Temos que pensar em nosso semelhante, isto mesmo. Nosso semelhante, gente, criação de Deus. Estamos aqui neste planeta pequenininho. Temos que ter humildade de lutar numa união só, gente. Uma união em prol de um todo. Isso mesmo, gente. Brasil para todos, gente. Deus abençoando, iluminando todos nós, gente. Vou fazer um vídeo bem pequenininho que o sol já está muito quente. Bom dia, familiares. Que a paz de Cristo esteja com todos vocês. Nesse sol maravilhoso, quente, há mais ou menos mais de 10 horas da manhã. Isso mesmo, William. Termina aqui esse vídeo, porque senão vai dar problema na sua garganta. Ó, Jesus. Bom dia, Jesus. Bom dia, meu filho, William. Bom dia, meu filho. Muito bem. Termine logo sua caminhadinha, que o sol está muito quente, meu filho. Aí chega em casa mais rápido e toma um copo d'água, meu filho. Isso mesmo. Procure se hidratar, meu filho. Minha bênção, através do Pai Celestial, esteja com você e todos que gostam dessa mania, desse jeito seu. Vai com Deus, meu filho. Minha bênção. Obrigado, Jesus, por tudo. Que a paz de Cristo esteja com todos, gente, neste momento maravilhoso, gente. Olha que maravilha, isto mesmo. Olha que grandiosidade.
Amém. Que a paz de Cristo esteja com todos. Obrigado, pessoal. Amém. Ai, que legal, muito bem. E o vídeo muito pequenininho, mas só tem 2 minutos no vídeo pequeno.